Bombeiros tentam apagar 40 incêndios que atingem há mais de três dias o estado do Colorado, nos Estados Unidos. Cerca de 30 mil pessoas foram obrigadas a deixar as casas. Com o calor, a baixa umidade e ventos de até 100 km por hora, as chamas se espalham rapidamente. O fogo já destruiu várias casas, prédios e milhares de hectares de vegetação. Os incêndios provocam uma fuga em massa da região. Em Bangladesh, chuvas, inundações e deslizamentos de terra mataram mais de 90 pessoas nos últimos três dias. Milhares estão desabrigadas ou ilhadas, sem transporte e comunicação. A previsão é de mais temporais. A sede grega da Microsoft amanheceu com o um andar térreo praticamente destruído pelo fogo. A explosão foi causada por esta caminhonete cheia de botijões de gás. A polícia suspeita de um atentado terrorista. E funcionários de hotéis cruzaram os braços em toda a Grécia para exigir aumento de salários e melhores condições de trabalho. Pela primeira vez, a Rainha Elizabeth II apertou a mão de um ex-dirigente do IRA, o Exército Republicano Irlandês. Martin Guinness é o atual vice-primeiro-ministro da Irlanda do Norte, controlada pelos britânicos. O encontro marcou simbolicamente. O fim da luta pela independência da Grã-Bretanha, que matou milhares de pessoas durante décadas, inclusive um primo da rainha.